Hi, good afternoon, be welcome. I'm English teacher Marco Cesar. Let's go to begin our English video lesson this afternoon, speaking about the grammar, irregular verbs. I dedicate this English video lesson this afternoon to all English students from all over the world and Brazil too. Olá, boa tarde, sejam bem-vindos. Sou o professor de inglês Marco Cesar. Vamos começar a nossa videoaula de inglês dessa tarde falando a respeito da gramática, os verbos irregulares. Dedico essa videoaula de inglês dessa tarde para todos os estudantes de inglês de todo o mundo e do Brasil também. Let's go to begin. Come with me. Vamos começar, venham comigo. Just a moment. I always like to begin our English video lessons speaking about the date at first. Bem, eu sempre gosto de começar nossas videoaulas de inglês falando a respeito da data. Today is São Paulo, Saturday, January 8th, 2022. São Paulo is the city. São Paulo é a cidade. Saturday is the day of the week. Saturday é o sábado, é o dia da semana. January is the month of the year. Janeiro é o mês do ano. 8th é a data do mês. The date of the month. The date of the month. And finalmente, 2022 is our year. 2022 is our year. 2022 é o nosso ano, que nós lemos como sendo um número cardinal composto por duas dezenas, que a gente lê como duas dezenas, 2022, que forma 2022, 2022, ok? Então ficou São Paulo, Saturday, January 8th, 2022. Ficando então São Paulo, sábado, 8 de janeiro de 2022, ok? Let's go to begin. Vamos então começar. Então aqui temos na nossa frente, veja bem, uma tabela de verbos irregulares, tá, em inglês. Tá? No tempo passado. Tá? Então essa é uma tabela de verbos irregulares em inglês no tempo passado. Veja bem, essa parte da gramática, essa matéria de verbos, tá? É uma das mais importantes da gramática inglesa. É composta por vários tipos de verbos. O verbo em si é uma palavra que indica ação, por isso nós a utilizamos tanto no dia a dia, em N momentos, em N ocasiões. Tá? Nós temos verbos auxiliares, temos verbos anômalos, verbos convencionais, que são os verbos comuns do dia a dia. E os verbos eles são divididos em tempos, né? Presente, passado, futuro, futuro, passado. Tem vários tempos verbais. Tá? E em relação ao passado, tá? Temos então as categorias dos verbos regulares e irregulares. Os verbos regulares foram os que eu expliquei agora há pouco na aula anterior. E os verbos irregulares são esses aqui, que eles têm uma forma de escrever, tá? Eles têm uma forma de escrever na sua forma infinitiva no presente, enquanto que, para formar o passado simples e o passado particípio, o passado condicional, eles mudam a sua forma de escrever e de falar. No tempo passado tem duas categorias básicas, veja bem, passado simples, que é o simple past, e o passado condicional, tá? Que é o conditional past, tá? Ou participle past, passado condicional ou passado particípio também. Tá? O simple past, tá, ele corresponde a quê? Ele corresponde o passado simples da língua inglesa, o simple past, corresponde na nossa língua, tá? ao passado perfeito da língua portuguesa, ao passado imperfeito da língua portuguesa e ao passado mais que perfeito também da língua portuguesa. Essas três categorias de passado equivalem ao simple past, ao passado simples da língua inglesa. Enquanto que o passado condicional, o passado particípio, tá? Ele depende de um outro verbo. Então, por exemplo, eu tenho lido, eu tenho feito, eu tenho estudado, tá? Eu tenho corrido. Tá? Então, como você já percebe, olha, corrido, tá? Feito, estudado, lido, né? Isso caracteriza o quê? Um passado, uma categoria de passado particípio, participle past ou conditional past. Né? Que na língua inglesa ele vai ser utilizado junto com o presente perfeito, né? I have done, tá? I have studied, tá? Então ele vai depender de um outro verbo para acompanhar ele, que geralmente é o verbo have, por exemplo, um dos mais utilizados. Pode ser no presente perfeito ou no passado perfeito, que o I e o have vai virar had, tá? Então ele depende de um outro verbo para ser então utilizado, tá? Então essa categoria de passado particípio, participle past,
tá? Ou conditional past, vai depender de outro verbo a ser utilizado com ele na língua inglesa. Então, suponhamos no caso do presente perfeito, passado perfeito, por exemplo. Tá? E aqui eu tenho essa tabela, tá? São inúmeros os verbos irregulares na língua inglesa. Tá? A gente parte sempre do princípio da forma infinitiva dele, que é a forma do presente. Tá? E então temos aqui as tabelas do passado simples, né? Simple past, passado participio, participle past ou conditional past, passado condicional. Tá? Como eles são irregulares, então eles têm uma forma de escrever no passado simples e no passado condicional. Pode acontecer também de alguns deles, alguns poucos deles, tá, terem a mesma escrita, tanto na forma infinitiva no presente, quanto nos dois tipos de passado, no passado simples e no passado particípio. Pode acontecer em alguns casos. Outros também, tá? Muitos outros também, do infinitivo ser escrito de uma maneira, escrito e lido de uma maneira. Passado simples vai se escrever e se falar de uma forma, e o passado particípio vai ser escrito e falado também de uma outra forma. Tá? Pode também acontecer casos, tá? de ter a sua forma de ler e escrever no infinitivo. E também vai ter a mesma maneira de ler e de escrever, tanto no passado simples quanto no passado particípio. Pode acontecer dos dois terem a mesma maneira, tanto no passado simples quanto no passado particípio. E outros que cada um deles tem a sua forma, que é a maioria dos casos. Nos irregulares, a maioria deles vai ter uma forma de escrever e de falar, tanto no passado simples quanto no passado particípio. Ok? Vou começar a ler essa primeira tabela, tá? To arise é a forma infinitiva. Passado simples, arose. Passado particípio, arisen. O que quer dizer, então, o verbo arise, cujo passado é arose, no passado simples, e particípio arisen, quer dizer o verbo erguer, levantar. Erguer, levantar. Continuando. To awake, passado simples, awoke. Passado particípio, awoken. Repetindo. To awake, que quer dizer acordar, despertar, acordar, despertar. To awake, cujo passado simples é awoke, passado particípio, awoken. Ok? Próximo, o famoso verbo to be, cujo passado simples tem as duas formas, o was e o were. Tá? Lembrando que o passado verbo to be também é um verbo auxiliar. Tá? Passado simples dele é o was ou were, e o passado particípio been. Ok? Então, o verbo to be quer dizer ser, estar, e em alguns casos pode até ser traduzido como ficar também. Tá? Então, o passado do verbo to be, passado simples é o was ou were, ele é caracterizado como verbo irregular, e passado particípio dele, been, é um verbo auxiliar e também um verbo irregular. Tá? O verbo to bear. To bear, o passado simples é bore, e o passado particípio, born. Passado simples, bore, passado particípio, born. Passado particípio, born. Ok? E quer dizer, então, o verbo bear, cujo passado simples é bore, o particípio born, ele quer dizer suportar, aguentar. Suportar, aguentar. Ok? Continuando, o verbo to beat. To beat, o passado é beat, e o particípio dele, passado particípio, é beaten. Passado simples é beat, passado particípio é beaten. E que ele quer dizer? Bater, espancar, superar, vibrar, palpitar. Esse, então, é o verbo to beat, cujo passado simples é beat e o particípio beaten. Depois, o verbo to become, cujo passado simples é became e o passado particípio é become. O que ele quer dizer? Ele é o verbo tornar-se, transformar-se também. Tornar-se, transformar-se. Então, isso constitui o verbo to become, cujo passado simples é became e o passado particípio é become. Ok? Continuando. To begin. To begin é o verbo, no passado simples é began, passado particípio é began. Passado simples é began e o passado particípio é began. O que ele quer dizer? Iniciar, começar, iniciar. O verbo to begin, cujo passado simples é began, passado particípio é began. Continuando. To bend. To bend, o passado é bent. Passado particípio também é bent. Tá? Passado simples, bent. Passado particípio, bent. E que ele quer dizer? Curvar, entortar, franzir, né? Dirigir, desistir. Embora dirigir propriamente é o verbo to drive. Ok? Tá? Mas esse é um dos significados também dado a esse verbo. Então, to bend, cujo passado é bent. E o passado particípio também é bent, quer dizer curvar, entortar,
franzir, dirigir, desistir, ok? Agora o verbo to beat, to beat. To beat quer dizer o passado simples é beat, passado particípio também é beat. Beat, passado simples, passado particípio, beat. O que ele quer dizer? O verbo apostar. O verbo apostar em inglês, então, é o verbo to beat, ok? Agora o verbo to bid, tá? O verbo to bid, cujo passado é bid, particípio bidden, passado, a forma normal dele, particípio to bid, passado simples, bade, passado particípio bidden. O que ele quer dizer? Então, o verbo to bid, cujo passado é bade, simples, passado simples, e particípio é bidden, ele quer dizer oferecer, convidar, ordenar, desejar, leiloar. Então ele quer dizer oferecer, convidar, ordenar, desejar, leiloar. Isso constitui o verbo to bid, ok? To bid, passado simples. Bade, particípio bidden. Agora o verbo to bind. To bind, o passado é bond, particípio bond também. To bind, passado simples, bound, particípio bond. O verbo to bind, então ali quer dizer o quê? Atar, amarrar, obrigar. Atar, amarrar, obrigar. Esse é o verbo to bind. To bite. To bite, o passado é beat, passado particípio beaten. De novo, to bite, passado simples é beat, passado particípio é beaten. O que ele quer dizer? Morder, engolir a isca. Morder, engolir a isca. Esse constitui o verbo to bite, cujo passado simples é beat e o particípio é beaten. O verbo to bleed. To bleed, o passado simples é bleed, passado particípio também é bleed. Ok? A forma infinitiva dele é to bleed, passado simples é bleed, tá? Bleed, passado particípio bleed também, ok? Bleed e bleed. E o verbo, a forma normal dele é to bleed. To bleed é a forma infinitiva do presente. Passado simples, bleed. Passado particípio, bleed. Tá? Ok? Olha a pronúncia, hein? Então, ó, bleed é o infinitivo. Passado, bleed. Passado particípio, bleed. Ok? Ele quer dizer o quê? É o verbo sangrar, perder sangue. Sangrar, perder sangue. Ok? O verbo to blow, cujo passado simples é blew, passado particípio é blown. Passado simples é blew, passado particípio é blown. Então isso constitui no infinitivo, na forma normal dele é to blow. Passado simples é blew, passado particípio é blown. O que ele quer dizer? Ele quer dizer o verbo soprar, assobiar, fazer soar. Soprar, assobiar, fazer soar. Depois temos o verbo to break. To break, passado simples é broke. Passado particípio, broken. Passado simples, broke. Passado particípio, broken. Esse constitui no infinitivo o verbo to break, que nada mais é do que o verbo quebrar, o verbo romper, o verbo viciar também. Entendeu? O verbo quebrar, romper ou viciar constitui em inglês o verbo to break, cujo passado simples é broke. Particípio, broken. Depois, o verbo to bleed. Ó, aqui em cima eu falei bleed. Aqui é breed. Ó, olha a diferença. To bleed e aqui embaixo to breed. To breed, passado é breed, passado, particípio também é breed. Ó, breed, to breed é a forma infinitiva. Breed, tá? Breed, aqui no caso, bleed, tá? É o passado simples e breed também constitui passado particípio. Ou seja, tanto passado simples quanto passado particípio tem a mesma forma de ler e escrever. O que quer dizer então o verbo to breed? O verbo to breed, veja, ele quer dizer o quê? Procriar, gerar, fazer criação, educar, ensinar. Procriar, gerar, fazer criação, educar, ensinar. Isso constitui o verbo to breed. Ó, B-R, hein? B-R-E-E-D. Passado simples, breed. Passado particípio também, breed. Tá? Okay? Cuidado com o to bleed, que é esse outro que eu li anteriormente. Tá? Um pouco mais acima. Tá? Continuando, ó. To bring, cujo passado simples é brought, passado particípio também é brought. O que ele quer dizer? O verbo trazer, servir, causar, executar, induzir. Repeating.
To bring, passado simples. To bring, passado simples é brought, passado particípio também é brought. Tanto passado simples quanto particípio tem a mesma forma de ler e escrever nesse caso. Entendeu? O verbo trazer, servir, causar, executar, induzir. Ok? E agora o verbo to build. To build, passado simples, é built. Passado particípio também é built. O que ele quer dizer? Construir, edificar, fabricar. Construir, edificar, fabricar. Ok? To build, passado simples. Built, passado particípio. Built, ele quer dizer o verbo to build, então ele quer dizer com passado simples built, passado particípio também built, ele quer dizer construir, edificar, fabricar. Construir, edificar, fabricar. Ok? Just a moment. Agora temos o verbo to burn. Passado de burn é burned. Burned. Passado particípio também é burned. Burned. Então o verbo to burn. Passado simples é burnt. Passado particípio também é burned. Tá? O que ele quer dizer? Queimar, incendiar, carbonizar. Então o verbo to burn, cujo passado simples, burned. Particípio burned. Quer dizer queimar, incendiar, carbonizar. Depois o verbo to bust. Bust, passado simples é bust também, particípio dele também é bust. Então, passado, forma normal dele, infinitiva. To bust, passado simples é bust, passado particípio, bust, que quer dizer arrebentar, explodir, brotar, exclamar. Arrebentar, explodir, brotar, exclamar. Continuando, o verbo to buy. To buy, passado simples é bought, passado particípio também é bought, que quer dizer o verbo comprar. Então, to buy, o verbo comprar, passado simples, bought, passado particípio, bought, é o verbo comprar. To cast, o passado simples é cast, passado particípio também é cast. Então, to cast é a forma infinitiva, normal, passado simples, cast, passado particípio também é cast. Então, to cast quer dizer arremessar, jogar, derrubar, tá? Moldar, tá? Ele quer dizer arremessar, jogar, derrubar, moldar. Esse é o verbo to cast, cujo passado simples e passado particípio, cast e cast. Ok? To catch. Agora aqui, ó. Catch. To catch, passado simples. Caught. Passado particípio, caught. Tá? Então, to catch é a forma normal, infinitiva. Caught é o passado simples. Caught também é o passado particípio. Ele quer dizer o verbo pegar, capturar, tá? Entender, adquirir. Tá? Então, o verbo to catch, cujo passado simples é caught, particípio é caught, quer dizer o verbo pegar, capturar, entender, adquirir. Tá? O verbo agora to choose. To choose, o passado simples é chose, passado particípio é chosen. Então, o verbo to choose, passado simples é chose, passado particípio é chosen. Então, ele constitui o verbo escolher, selecionar, preferir. Ele é o verbo escolher, selecionar, preferir. Então, chose, passado simples, choose. Particípio, chosen. O verbo to clean. O verbo to clean. Tá? Passado simples é clean. Passado particípio é clean também. To clean. Veja bem. To clean. Passado simples, clean. Passado particípio, clean também. O que ele quer dizer? Pegar-se, unir-se, aderir. Pegar-se, unir-se, aderir. Constitui o verbo to clean. To clean. Parecido, cuidado com clean do limpar, hein? É parecido. To clean. Esse to clean aqui, cujo passado simples é clean, passado particípio também é clean, tá? Ele quer dizer o quê? Pegar-se, unir-se, aderir, tá? To clothe. To clothe, passado simples, clothed, passado particípio, clothed, tá? Ó, curiosamente, veja bem, ó, to clothe, tá? Passado simples, clothed. Tá parecendo até um verbo regular esse caso aqui, ó. Então, clothed, tá? Passado simples, passado condicional, clothed também. Nada mais, nada menos, é o verbo vestir, cobrir. O verbo vestir, cobrir, na língua inglesa, então é to clothe. Por isso que roupas em inglês a gente diz clothes, né? Então, o verbo vestir, né? Então, to clothe, passado simples, clothed, passado particípio, clothed também. Tá? Você vê que ele também, ó, o final dele é ed, né?
também ele tá, embora ele esteja numa tabela de verbo irregular, ele também tá com essa característica de ter ed no final, ele também ele não é só um verbo irregular, é também um verbo regular também. Nessa situação ele é um verbo irregular e também regular, ok? O verbo vestir e cobrir, vestir ou cobrir, to clothe, tá? To come, passado simples é came, passado particípio também é came, é o verbo vir, chegar, é o verbo to come, passado é came, particípio dele é came. O verbo to coast, passado simples é coast, particípio também é coast, veja, to coast, passado simples, coast, particípio, coast, o que ele quer dizer? Custar, então o verbo custar é to coast, passado simples. Coast, particípio, coast. To creep, passado simples. Creep it, passado particípio. Creep it também. Quer dizer o quê? Engatinhar, arrastar-se no chão, andar de rastro, andar de rastro, arrastar-se, né? To creep é a forma infinitiva no presente. Creep it é o passado simples. Creep it também é o passado condicional. E quer dizer, então, o verbo engatinhar, arrastar-se no chão, andar de rasto, tá? Andar de rasto, tá? O arrastar-se, né? To crow é a forma infinitiva. Crew é a forma do passado simples. Crew é o passado simples, tá? Crowed, tá? É o passado particípio. Repetindo, ó. To crow é a forma infinitiva no presente. Crew é o passado simples. E o passado particípio é crowed, ok? Esse final ed, ele se parece um pouco com o verbo regular, mas ele está caracterizado aqui como verbo irregular, tá? Então, to crow, que quer dizer, na verdade, cacarejar, o verbo to crow. Passado simples é crew, passado particípio é crowed, ok? Crowed, ok? Crew, o passado simples, o passado particípio, crowed, ok? É o verbo cacarejar, tá? To crow. To cut, passado simples, é cut, passado particípio também é cut. To cut é a forma normal, infinitivo, presente. Cut é o passado simples e passado particípio também é cut. Nada mais, nada menos é o verbo cortar, é o verbo partir, reduzir, recortar, castrar. Então, cut quer dizer cortar, partir, reduzir, recortar, castrar. To deal, passado simples é dealt, passado particípio é dealt. To deal, passado é a forma normal, infinitiva no presente. Dealt é o passado simples, dealt é o passado particípio. E quer dizer o quê? Dar, distribuir, repartir, dividir, espalhar, negociar também. Então, to deal quer dizer dar, distribuir, repartir, dividir, espalhar, negociar, ok? To dig, passado dele é dug, passado particípio também é dug. To dig, passado simples, dug, particípio dele é dug. Quer dizer, então, cavar, escavar, escavar. Continuando, to do, passado simples é did, passado particípio é done. To do, né? Passado simples é did, particípio é done. Nada mais, nada menos, é o fazer de uma forma geral. O famoso verbo fazer de uma forma geral, o do, que também é um verbo auxiliar do presente, né? O do. To draw, passado simples é drill, passado particípio é drawn. To draw, passado simples é drill, passado particípio é drawn. Famoso verbo desenhar, extrair, sair. Draw quer dizer então desenhar, extrair, sair. To drink, passado simples é drank, passado particípio é drunk. Passado da forma normal, infinitiva, drink, passado simples, drank, passado particípio é drunk. Nada mais, nada menos, é o verbo beber. Verbo beber. To drive, famoso verbo to drive. Passado simples, drove, passado particípio, driven. To drive, passado simples, drove, passado particípio, driven. É o verbo dirigir, guiar. Dirigir, conduzir, guiar. Tá? Agora aqui, o verbo to duel. To duel. Duel, passado simples, é duelt. Passado particípio é duelt. De novo, to duel. Tá? Passado simples, duelt. Passado particípio é duelt. Então, to dwell quer dizer nada mais, nada menos do que residir, ficar por um certo tempo, tá? Enfatizar, insistir em, tá? Então, ó, esse verbo to dwell, cujo passado simples é
Tá? Dwelt, passado particípio dwelt, quer dizer residir, ficar por um certo tempo, certo período, enfatizar, insistir em. Agora o verbo to eat, famoso verbo to eat, passado simples, ate, passado particípio eaten. To eat, passado simples, ate, passado particípio eaten, nada mais, nada menos é o verbo comer. E agora o verbo to fall. O verbo to fall, passado simples é fell, passado particípio é fallen. O verbo to fall, passado simples é fell, passado particípio é fallen. Ele é o verbo nada mais, nada menos, ele é o verbo cair, ele é o verbo desaguar, é o verbo abater-se. Abater-se é o verbo decrescer e diminuir. Então, o verbo to fall, cujo passado simples é fell, tá? E o passado particípio é fallen, então fell, tá? Fell para o passado simples e fallen para o passado particípio. Ele quer dizer, então, to fall, cair, desaguar, abater-se, decrescer, diminuir, ok? That's it, é isso aí. Thanks very much, muito obrigado. You have a good weekend, tenha um ótimo final de semana. Till the next, até a próxima, ok?